Em muitas poucas ocasiões, existem provas físicas que fundamentem um encontro próximo. No dia 9 de novembro de 1979, de manhã, o guarda florestal Bob Taylor descia por este bosque nas proximidades de Livingston, perto de Edimburgo. Ao passar por uma curva, ficou boquiaberto diante de um objeto misterioso. Era grande, com uma cúpula redonda de cor cinza escuro e uma grande base circular. Vi umas patas que saíam da base e uma espécie de cócoras na parte superior. Mais tarde descreveu o que tinha visto a um desenhista de um jornal local. O desenhista traçou este perfil. Enquanto eu estava aqui, saíram duas bolas. Sim, duas bolas. Acho que tinham um diâmetro de 1 metro mais ou menos, com 6 vigas sobre as quais giravam. Se aproximaram a mim. Lembro que senti, nesse momento, um empurrão e um cheiro muito forte. Um cheiro penetrante. Isso foi tudo. Se escapou por um caminho e chegou à casa tremendo. A sua mulher se desconcertou ao vê-lo. Tinha um aspecto horrível quando chegou à porta. E eu lhe perguntei, você teve algum acidente com o caminhão? E ele me respondeu, não, me atacaram. Eu lhe perguntei, mas com o quê? A sua resposta foi, com uma nave espacial. Eu me assustei. Mas se não existem naves espaciais, eu vou chamar um médico. Você deve ter perdido a cabeça, então. Parecia muito nervoso e assustado. Ele estava pálido e tinha a cara muito suja. Tinha uma cicatriz vermelha e as suas roupas estavam sujas e as suas calças. Ele me disse que ele tinha rasgado as calças. Foi à polícia e descobriu marcas de rodas inexplicáveis no lugar do acidente. Ao examinar a zona, encontrei duas marcas de rodas e uns 40 buracos no chão. Estas são as duas marcas de rodas e estes são os 40 buracos. Depois fotografei os buracos. Esta é a fotografia de um deles. Este buraco media aproximadamente uns 8 centímetros e se podem ver as marcas de passos, que correspondem às marcas daqui. As marcas de rodas estão todas dentro da área que está demarcada e não existem outras marcas que entrem ou saiam dela. Estas são as calças rasgadas do Sr. Taylor. Pode ver-se que são de um material forte e temos um buraco na perna esquerda, debaixo do bolso, e outro na perna direita, embaixo do bolso também. É o tipo de rasgo que corresponde a um tecido bastante resistente. Tenho a certeza de que naquele dia eu vi uma nave espacial. Devemos acreditar nesta história de Taylor. É um membro muito estimado da comunidade, de grande integridade e pouco dado a inventar histórias.